Aí, aí galerinha do YouTube, professor Arthur aqui com vocês. Hoje a gente vai fazer aquele treino de HIIT e abdômen, tá? Lembrando que o HIIT é um treino intervalado de alta intensidade, é um treino intenso, só que a gente vai fazer ele com pouco tempo, certo? Então hoje o treino vai durar 15 minutos, vamos ter 15 minutos de duração, beleza? Sem material, a gente vai ter dois movimentos no chão. Se você quiser, pega um tapetinho ou algum lugar aí que vai ficar mais comum para fazer esse movimento no chão, beleza? Vamos aquecer primeiro? Vamos preparar o corpo? Bora lá! Seguinte, aquecimento. Afasta os pés, tira o tronco de um lado para o outro, para a gente soltar um pouquinho. As costas, o quadril, os braços. Boa! Mantém a perna afastada e desloca de um lado para o outro. Direita, esquerda. Vamos ganhar um pouquinho de mobilidade primeiro nas articulações. Vamos trabalhar bastante movimento de perna, alguns movimentos de braço. Movimento que a gente vai trabalhar simultâneo, braço e perna. Vambora! Mais uma de cada. Boa! Une os pés, corrida com o calcanhar para trás. Suave e leve, que é só para aquecer. Então, aquecimento, movimento com baixa intensidade. Então, vai na boa, vai na moral. Continua aqui mais um pouquinho. Perfeito. Boa. A corrida agora com o joelho para frente e braço de corrida. Baixinho o joelho, peito aberto. Muito bem, pés afastados e agacha. Só agachamento. Quadril para trás. Tronco inclina levemente na descida. Continua no agachamento, acrescenta o braço, alcançando o chão em cima. Boa. Estende bem o braço em direção ao teto. Continua nesse mais um pouquinho. Quatro, três, dois, mais uma. Joelho com puxada no braço. Sem impacto, então só sobe o joelho e puxa o braço. Joelho até a linha do quadril. Estende bem o braço e puxa. Na descida, mais um pouco. Quatro, três, dois, de novo. Gira o tronco. Relaxa as costas mais uma vez. Aquecidos? Vamos pro treino agora, hein? Atenção, são cinco exercícios que nós vamos trabalhar com 30 segundos de execução e 30 de intervalo, beleza? Nós vamos trabalhar dois movimentos, três séries de cada movimento, certo? 30 segundos executando, 30 no intervalo. Então aproveita bem quando tiver recuperação, tá? Pra gente poder fazer o treino bem até o final. São direto o mesmo movimento em três séries. Primeiro exercício, nós vamos trabalhar agachamento com salto lateral. Agachando e saltando pro lado, beleza? Prepara. Atenção, 4, 3, 2, 1, valendo. Salta de um lado para o outro. Se você não puder treinar com impacto, você pode fazer o movimento sem o salto, agachando de um lado para o outro, durante esses 30 segundos. Beleza? Não deixa de treinar. Eu sempre vou te dar uma opção para você fazer e até quando cansar você pode usar. Se não, mantém o salto de um lado para o outro. Parou, recupera. Boa. A gente vai fazer mais duas séries desse. Aproveita bem a recuperação, respira. A primeira série sempre vai ser mais confortável, mas depois do terceiro exercício a gente vai começar a sentir o corpo trabalhar próximo ou já na exaustão. Mais 10 segundinhos para recuperar. Respira.
Vamos lá, de novo agachamento, hein? 3, 2, 1, valendo, de um lado para o outro. Imagina um risco no meio e você tem que passar de um lado para o outro saltando. Na queda, cai agachando para amortecer, para diminuir o impacto do joelho e do quadril. Vai sentir nesse exercício trabalhar bem as coxas. Boa! Olha como na segunda série a sensação já é diferente. Começa a cansar um pouquinho mais, sentir as pernas um pouquinho mais, recupera. Vou fazer isso mais uma vez, depois a gente vai mudar. Inspira, quando precisar pode hidratar, dar um bico na água e depois volta para a gente fazer todo o tempo de execução. Mais 10 segundinhos. Vai lá, prepara. 3, 2, 1, valendo. Última chance para treinar o agachamento com salto lateral. Capricha agora, hein? Se estiver muito confortável, aumenta a intensidade no ritmo ou na amplitude. Saltando um pouquinho mais e trabalhando um pouquinho mais rápido. Isso em todos os exercícios, hein? Vambora! Três, dois, um, recupera. Aproveita a recuperação enquanto eu vou mostrando o próximo. Nós vamos fazer no chão. Se quiser, usa um tapete ou um colchonete para fazer o apoio. Flexão de braço aberta com chinelo atrás. Então vão ter duas flexões e dois chinelos. Beleza? Recupera mais um pouco. 5 segundinhos. 4. 3, prepara, 2, 1, valendo. Duas flexões, dois chinelos. Os dedos para frente. Aproxima o peitoral do chão, cotovelos para o lado. Tem a opção de fazer mais lento. E o chinelo sem o impacto. Beleza? Parou, recupera. Pode ficar no chão. 30 segundos recuperando, tem mais duas séries. Se você tem dificuldade de fazer flexão, você pode fazer com o joelho mais próximo das mãos, ok? Para trabalhar apenas com o peso do tronco, no chinelo você afasta para executar o chinelo lá atrás. Vamos lá? 10 segundinhos para ir para a segunda. Agora a gente vai sentir mais os braços do que a perna, hein? Peito, ombro e tríceps. Prepara, 3, 2, 1, valendo. Duas flexões, dois chinelos. Já sabe, tá confortável, aumenta o ritmo nos dois movimentos. Parou, recupera, esse, mais uma vez. Boa, isso aí. Frequência lá em cima. Começando a sentir bem ofegante no final de cada série. É assim que tem que treinar. Então, sem deixar confortável, sempre tentando melhorar e aumentar a intensidade do seu treino. 4, 3, 2, 1, valendo. É a última aqui, hein? Capricha. Mais, mantém. O tempo todo de execução treinando. Só recupera quando chegar no intervalo. Se precisar, diminui a intensidade na velocidade, na amplitude. 3, 2, 1, boa, o próximo é em pé. Fica em pé. Movimento que a gente vai precisar de espaço para os lados. Corrida lateral, 1, 2, 3 para o lado. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Beleza? Prepara aí. 3 séries de corrida lateral. 1, 2, 3, 1, 2, 3, vou mostrar esse impacto.
3, 2, 1, valendo. Sobe o joelho, bastante na última passada. Tronco na vertical, contrai abdômen, trabalha o braço de corrida. Opção, deslocamento lateral, elevação de joelho, caso você não possa fazer nada com impacto. Só não fica sem treinar, vai. Mais 10 segundos. Parou? Vou fazer mais duas. Recupera, recupera. Intervalo é isso. Mais 10 segundos. Capricha, hein? Segunda série. Vamos lá. Se tiver bastante espaço, aproveita bem o espaço. Se não, o mínimo que você deslocar já é o suficiente. Valendo, vai. Vambora. Sobe bem o joelho. Underneath the blackened sun, we are the children of the desert. We rule this world. Usa bem a ponta do pé. Trabalha bem essa elevação de joelho no final. 3, 2, 1, recupera. Boa, vem mais uma, vai. Acabou a próxima, no intervalo eu vou mostrar o próximo exercício, hein? Nós vamos trabalhar no chão de novo. Prepara. 4, 3, 2, última de corrida, vai. Tá cansado? Vai na opção. Mas não fica parado durante o tempo de execução. Mantenha o seu corpo em movimento. Vai. Cinco, quatro, três, dois, um. Recupera. O próximo é no chão. Prepara o seu espaço aí de novo. Agora, o trabalho é com a flexão fechada. As mãos próximas uma da outra, embaixo na linha dos ombros, ok? Vamos trabalhar duas flexões fechadas e quatro escalador. Um, dois, quatro, três, dois, um. Vou dar a opção também no meio do caminho, hein? Quatro, três, dois, valendo. Duas flexões, quatro escaladores. Vambora. Empurra o chão. Só que dessa vez deixando seu cotovelo fechado, apontando ele para trás. Se precisar de opção, deixa o joelho mais próximo, apoia o antebraço no chão e faz dois escaladores lentos. Beleza? É isso. Parou, recupera. Vou fazer mais duas. Usa a opção se precisar. É só deixar o joelho mais perto da mão e apoiar o seu antebraço no chão. O escalador, ao invés de acelerar, faz ele mais lento. Recupera mais um pouco. Bora! Prepara! 3, 2, 1, valendo! Aproxima também bem o peito do chão. Bastante força no punho na hora da subida. Cinco, quatro, três, dois, um. Recupera. E mais uma. Terminou essa. A gente vai voltar a treinar em pé pro último exercício do HIIT, hein? Depois a gente vai treinar o abdômen. Aproveita a recuperação, vai. Dá uma relaxada nos braços se precisar. Vambora, força agora, hein? Vai começar a ficar mais difícil que a fadiga tá chegando.
Um por mais força no braço. Prepara. 4, 3, 2, 1. Valendo. Vambora. Não para não. Usa a opção mais fácil, mas continua treinando até acabar o seu tempo de execução. 4, 3, 2, 1, parou. Em pé. Último exercício. Vamos trabalhar o sprint. Tronco inclinado, acelerando a sua corrida lá embaixo. Beleza? 3 séries. Terminou a terceira, acaba a primeira parte e a gente vai para o abdominal. Vamos lá? 10 segundinhos para a gente fazer o sprint. Velocidade e agilidade, hein? Vambora. 3, 2, 1. Valendo. Tronco inclinado. Sobe o joelho. E o máximo de velocidade que você conseguir impor. Se precisar de opção, diminui, mas não para. Ou trabalha a corrida. Beleza? Vambora. Acelera. Mais 10 segundos, vai. Não para. 4, 3, 2, 1. Recupera. Só mais duas. Vamos lá, hein? E sprint também. Na segunda e na terceira, vai sentir mais dificuldade. Respira fundo. Ganha pulmão, ganha ar. Vambora, segunda. 4, 3, 2, sprint, vai. Vamos, ganha ritmo. Mais rápido, vai. Insiste. Não para. Só para na hora de recuperar. Vambora. Vamos que tá acabando a primeira parte do nosso treino. 5, 4, 3, 2, 1. Recupera. Só mais uma, hein? Olha como o corpo tá cansado. 15 minutos de treino só. Essa é a ideia do treino HIIT. Treino intenso, em pouco tempo, com exercícios fortes. Então, por isso essa sensação com pouco tempo de treino. Pouquíssimos intervalos, sempre trabalhando dentro do tempo certo. Prepara para a última. 3, 2, 1, capricha, vai! A melhor de todas. Vambora! Tá acabando. Os últimos 10 segundos, vai. Tenta mais rápido. Tenta mais forte. 3, 2, 1. Boa. Calma. Se precisar, dá só uma olhadinha na garganta, na água. E deita no seu colchonete pra gente já fazer o treino de abdômen. Beleza? Se acomoda aí. No abdômen nós vamos trabalhar agora, turma, tudo com o número de repetições. Então a gente vai trabalhar duas sériezinhas do crunch normal, supra. Duas séries com 30 repetições, beleza? Eu vou fazer no ritmo moderado para vocês conseguirem acompanhar. Mas se precisar, pode fazer no ritmo mais lento para quem não está acostumado a treinar intenso abdômen. Supra, normal. Mão na testa, cotovelos afastados. A gente vai subir e descer. Prepara, são 30 repetições. 3, 2, 1, valendo. Sobe, 1 e volta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mantém. Você vai subir tirando bem o seu ombro do chão,
mas sem fazer força na cabeça. Sempre com força no abdômen. Beleza? Mais 10. Queixo longe do peito. Na subida, olha para o seu umbigo. Mais 5. Boa. Parou. Recupera, que a gente vai fazer mais uma. Isso aí. A recuperação aqui também é rápida. Então aproveita. Enquanto estiver recuperando, que rapidamente a gente vai voltar. Vamos lá. Segunda. Mão na testa de novo. Cotovelos afastados. Prepara. Valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Vambora! Força lá no centro do corpo. Sem fazer força com as mãos. Mais 10. Cinco. 4, 3, 2, 1, parou, recupera. Vamos trabalhar infra agora, parte de baixo do abdômen, beleza? O trabalho vai ter flexão de quadril, extensão de joelho e a volta da perna com as pernas estendidas. Então a gente vai flexionar, estender e voltar com a perna estendida sem deixar encostar no chão e dar sequência no seu exercício. Beleza? Poucas repetições, trabalho forte na parte superior. Então, abdômen contraído a todo momento e controlando bem a descida da perna para exigir força do abdômen. Deu para recuperar? Vamos voltar? Apoia a mão no chão, se sentir mais confortável, pode ser atrás da cabeça com os dedos apoiados no chão. Prepara. 3, 2, 1. Valendo. Flexiona, estende, volta devagar. Segunda. Boa, faz um ritmo tranquilo, sem pressa. Estende bem a perna até a sola do pé sentar para o teto. E controla bem a descida, que é onde o abdômen vai trabalhar mais. Vambora. Mais. Só mais uma. Pé no chão. Recupera. Boa. Vamos de novo essa, hein? Então na descida, controle e aperta bem o abdômen para a perna não descer com tudo e não deixar encostar no chão. Respira um pouquinho, recupera aí. E vai treinar o abdômen de novo. Vamos lá? Faz o apoio das mãos, o que fica mais confortável para você. Prepara, flexão de quadril primeiro. Valendo. 1, 2, 3, 4. Desce devagar. A descida controla. Vambora, vambora, vambora. Estende bem o joelho, não deixe ele flexionar na volta. Mais duas. Mais uma. Pé no chão. Boa! Recupera. Vamos trabalhar oblíquos? Oblíquos nós vamos trabalhar unilateral. A gente vai fazer um lado primeiro, depois o outro. Cruza a sua perna. O lado que você cruzar, deixa o braço no chão. E o lado contrário, a mão na testa para a gente girar
e voltar, beleza? Mãozinha na testa. Acabou um lado, só vai trocar e já começar o outro. A gente vai fazer direto assim, tá? Duas séries para cada lado. Prepara. Mão estendida no chão. A outra mão na testa. 3, 2, 1, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, mais 5. Gira bem o tronco até o ombro sair do chão, hein? Cotovelo de encontro ao joelho, mais duas. Mais uma. Parou. Troca o lado. Trocou o braço. Começa pro outro lado. Um. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mais uma. Boa, volta pro lado que iniciou. Nesse não tem intervalo, é só trocar. Trocou o braço, trocou a perna. Valendo. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, troca o lado, última série, hein? Apoia o braço, mão na testa, prepara, valendo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Boa! Isso aí, turma! Fechou. Ó, treino cardio, abdômen treinado. Esse foi o seu treino de hoje. Treino HIIT mais abdômen. Perdeu bastante calorias, fortaleceu seu abdômen e é isso. Manda o link aí pro seu colega, pro grupo da sua família, pro grupo do colega do trabalho, pra ele treinar junto com você também. Se não é inscrito, se inscreva, curte, comenta aí o que você achou da aula. Valeu e até a próxima. O Clube ADPM Falcão Azul possui quase 90 anos de dedicação à qualidade de vida. Somos um dos maiores e mais conceituados clubes da cidade de São Paulo, com 30 mil associados. Garantimos infraestrutura completa para esporte e lazer. Pensando em diversão, disponibilizamos quiosque com churrasqueira, piscinas aquecidas, piscina infantil e olímpica, parque aquático, campos de futebol adulto e infantil com grama natural e sintética, quadras de tênis, basquete funcional na areia, vôlei e futevôlei na areia. Temos academia de musculação e práticas esportivas em coletivos.
aulas de natação adulto e infantil, ginástica, dança, luta e circo. Contamos com 60 professores para aulas presenciais e online. Tudo isso distribuído em 36 mil metros quadrados, totalmente arborizados, com vigilância em todas as entradas. Estacionamento coberto, área de diversão para as crianças, enfermaria e área de alimentação. Se exercitar faz bem. Melhore sua saúde e tenha qualidade de vida com a DPM. Temos as melhores condições, com taxa única, aulas ilimitadas e estacionamento gratuito. Atendemos online e presencial. Taxa única, R$ 145,00 mensais para associados comuns. Dependentes, R$ 15,00. Taxa única para militares, R$ 98,17 mensais. Dependentes não pagam. Horário de funcionamento, terça a sexta, das 6 às 22 horas. Sábado e domingo, das 6 às 19 horas. Telefone 2694-9033. Acesse www.adpm.com.br. Avenida Condessa Elizabeth de Robiano, número 500, Belém, Marginal Tietê, São Paulo. ADPM Falcão Azul, um clube completo para você e sua família.